Categoria, é a nossa opção pelo animal reservado,
Quando avaliado o trem posterior, entendemos que o animal reservado já tem uma maior articulação, um maior engajamento do seu trem posterior. O animal compra de preto já deixa o lado dos seus posteriores um pouco mais e também no conjunto de frente, no animal reservado é mais equilibrado no conjunto de frente. O animal compra de preto, principalmente quando a gente aperta um pouquinho na marcha média, ele já não sustenta o conjunto de frente, já começa a balançar um pouco mais o conjunto de frente. Então, melhor sustentação no conjunto de frente para a égua reservada, melhores posteriores e melhor montada também hoje na égua reservada. Pode parar o animal compra de preto, parabéns, muito obrigado. Um excelente animal machador. Os dois animais que eu brigaram nesse campeonato foram esses dois animais. A nossa opção hoje pelo animal para frente, principalmente na sustentação do estilo do conjunto de frente. A égua castanha tem hora que a gente tem que sustentar ela na rédea, ela está baixando o conjunto de frente. Então perde no estilo e dificulta a montada. Então é que ela pesa também no emborrado. A égua compra de preto que vai à frente.